Figo precisava de um fígado para ficar melhor. Chamou o ajudante do Papa Figo para conseguir a cura. O ajudante imediatamente foi a um parque mais próximo e ficou observando. Um menino estava jogando bola e sua mãe lendo um livro. A bola cai em direção aos pés do ajudante do Papa Figo. O ajudante devolve a bola e lhe oferece uma bala. O menino pega e vai em direção à mãe. A mãe vê a bala, bate no garoto. Nesse instante, aparece o amigo da mãe. A mãe se distrai. O menino pega a bala, o ajudante chama o garoto e o sequestra. A mãe, desesperada, pede ajuda e vai em busca do menino. O ajudante imediatamente leva-o ao Papa Figo. O Papa Figo pega uma faca e vai em direção ao fígado da criança. Enfim, ele se alimenta. O ajudante pega o garoto e leva o garoto até a porta da tua mãe. Ele deixa no corpo até a porta da mãe, deixa uma quantia de dinheiro e se retira. Esta é a história e a lenda do Papa Figo. Parece que primeiro bem entender o recado. Quando o recado é bem dado, eles entendem. Primeiro, você tem alguma coisa?